Ela me falou assim, olha tio, o que era sua namorada aqui, sua mulher? Olha é. Aqui. Não! A foto? Tem que ver essa foto ainda, né? Olha aqui, mano. Qual foto? Vai ficar Noela. 20 não, anos. Não, mas é a Noeia. Tava com um cara grandão e. Ah, no... O que, que é isso aqui? Não, na, na filmadora? Eu tô barrindo. Tô barrindo. Lá na. Isso, no casamento? Isso aí, eu saí água do passarinho não bebe. Não, no casamento da Alessandra. Aí eu tava tomando essa cadeira. A mãe falou assim: viu eu comi magrelos, altão, esquisito. Você. É. Ela falou, Manoel, com o que você tá, velho? Com seu tio? Eu adoro magrelo altão. Só o tio. Quem podia ser magrelo altão? Agora você era esquisito? Não sei, velho. Né? Quero o tio. Como é que é? Quem é? Você falou assim, eu não. Eu vi, sei lá, na foto do casamento da Alessandra, com um homem esquisito. Não era você, magrelo não. Altão. Não era você, não. É. Tava de sainha jeans, assim. Aí, ó. Aí depois eu ia falar, mas isso aí não é bom, não. Aí, ó, bebendo uma. Parece uma namorada. Hoje nós de lacinha. Aí, ó. Hoje nós tá bebendo. Olha, eu não me engano, não é namorada da Yada. Não, o Nê tá tomando. O Nê tá tomando champanhe. É, isso, grava lá. Grava que nós já não tem mais que ficar bonito. Você quer aceitar?